A emenda aditiva que o governo encaminhou agora aqui para a Assembleia Legislativa, ao PLC 26, esse da farsa da reforma administrativa, o governo diz que está reformulando a carreira do quadro de apoio escolar e não é isso. O governo não mexe no salário base dos servidores do quadro de apoio escolar. O salário base hoje é de R$ 1.056, que é um verdadeiro absurdo isso. O governo não mexe nisso. Ele estipula uma referência e fala de evolução funcional, que o agente de organização escolar, por exemplo, de serviços, vai ter evolução funcional se ele fizer curso técnico, curso de graduação, curso de pós-graduação, mas ele vai ter R$ 30 a mais no seu pagamento, R$ 50 ele fizer um mestrado, um doutorado. Isso é um absurdo. Esse projeto continua sendo um projeto contra todos os servidores do estado de São Paulo. Nós vamos lutar para que os agentes de organização escolar tenham um salário digno e que haja um reajuste significativo, no salário base.